E você que tá ligado aqui, chegou a hora do nosso quadro Indústria no Ar. Diante do momento de pandemia da Covid-19, o SESI Goiás lança o programa de responsabilidade social Todo Mundo Ganha Mais Educação, pelo qual passa a oferecer descontos de até 100% no valor das mensalidades para o segundo semestre deste ano. O Claudemir está comigo e vai nos ajudar a entender esse projeto. O que é o programa Todo Mundo Ganha Mais Educação, Claudemir? Olá, Luares. Olá, telespectadores do Balanço Geral. Esse é o programa da Rede SESI de Educação Básica para os alunos que estão interessados em se matricular conosco no segundo semestre, tanto no ensino fundamental quanto no ensino médio. A matrícula, a primeira mensalidade, é de graça e quem indicar um colega também vai ganhar desconto nas mensalidades já contratadas conosco. Então, é um programa que vale para as nossas 13 unidades espalhadas, tanto pela capital quanto pelo estado de Goiás, a Rede SESI de Educação Básica. Para quem ele é voltado? Para os alunos que estão na idade escolar para fazer o ensino fundamental, do primeiro ao nono ano do ensino fundamental, e para os alunos da primeira à terceira série do ensino médio. Para aqueles alunos que estão nesta faixa de idade, que estão aí fazendo o seu processo de formação e desenvolvimento na educação básica. Como é que faz para ter acesso a esse projeto? Então, é só fazer contato conosco pelo nosso 0800-642-1313 ou então pelo site do sesigoias.com.br. Nós temos diversas vagas espalhadas pelo estado e quem chegar antes vai aproveitar, né, as vagas que nós estamos disponibilizando dentro desta grande promoção de responsabilidade social. Todo mundo ganha mais educação. Quais são as escolas do SESI em que os alunos terão acesso? Então, a nossa rede de educação básica do SESI, tanto aqui em Goiânia, quanto as nossas unidades educacionais, Oluares, espalhada pelas principais cidades do estado de Goiás. São 13 unidades que nós estamos ofertando aproximadamente 600 vagas à disposição daquelas famílias que no segundo semestre desejam matricular os seus filhos na rede SESI de educação básica. Oh, boa notícia. Muito obrigado, Claudemir. Mais informação no sesigoias.com.br. E esse foi mais um Indústria no Ar. Até a próxima.